Oi, meu nome é Bruno e hoje eu vou ranquear a discografia do Simple Plan. Já existe um vídeo parecido aqui no meu canal, onde eu dei a minha opinião sobre a discografia da banda, mas aqui, assim como eu fiz com o Panic! At the Disco, eu vou ranquear todos os álbuns do Simple Plan do pior ao melhor, claro, de acordo com as minhas preferências pessoais. Então, tendo entendido isso, vamos começar. Assim, eu já disse no passado que eu acho o Taking One for the Team o pior álbum do Simple Plan e nada mudou desde então. Mas eu acho o pior álbum não só por uma questão de preferência, mas sim por uma falta de consistência. Até porque eu diria que o grande problema dessa era foi a falta de comprometimento do Simple Plan. A banda não definiu uma direção e nisso eles entregaram um álbum muito genérico e sem identidade. Todos os singles fracassaram, em parte pela péssima divulgação da gravadora, mas também porque o Simple Plan parou de promover algumas músicas no momento que percebeu que desagradou a fanbase. Tipo, eu lembro do Pierre dizendo numa entrevista que ele ama I Dream About You e que essa é uma das melhores músicas que já fez, mas assumiu que a música não foi pra lugar nenhum porque os fãs não se conectaram com ela. Ou seja, ele basicamente disse que deixou uma música que ele julgava ser incrível morrer pra não ficar mal com os fãs. E isso resume toda a era Taking One for the Team, porque o Simple Plan não segurou os riscos que tomou nessa fase e na tentativa de fazer tudo ao mesmo tempo, acabou não fazendo nada direito. Apesar do Simple Plan afirmar constantemente, eu nunca acreditei que esse álbum seria o melhor da banda. Mas eu tenho que concordar com a afirmação de que o Harder Than It Looks será um favorito dos fãs, até porque o álbum todo é um grande fanservice. Aqui o Simple Plan entendeu que o caminho é agradar os fãs e não quis se indispor com eles em momento algum. Porque até mesmo em músicas como Anxiety, que tinha tudo pra causar um estranhamento, o Simple Plan conseguiu colocar o seu estilo de identificação na letra que fez com que a sonoridade experimental fosse relevada. No geral, esse é o álbum menos comercial da banda, com talvez um único hit possível, mas eu sinto que o Simple Plan não está tão preocupado com isso. E isso é bom, porque um dos maiores erros da era anterior foi o desespero da banda por novos hits. Mas ao mesmo tempo, ao apostar no conforto da nostalgia e ao se autorreferenciar o tempo todo, pra mim o Simple Plan demonstrou um grande desgaste criativo. Mas eu repito o que eu disse na minha review, pelo menos o Harder Than It Looks foi honesto desde o início com as suas intenções. E como a intenção principal era revisitar um som que os fãs clamavam ouvir, esse álbum foi um grande acerto por parte do Simple Plan, mesmo sendo esse o álbum menos original da banda até hoje. A minha relação com No Pads, No Helmets, Just Balls é complicada. Como eu não vivi a fase desse álbum, eu não tenho um apego emocional com ele, o que na minha opinião é necessário para apreciá-lo, além de, claro, gostar do estilo musical, o que também não é o meu caso. Eu não sou fã de pop punk, então o fato do No Pads ser um álbum do gênero não é um grande atrativo para mim. E como esse álbum é muito juvenil nas suas letras, chega a ser difícil não focar no quão datado ele soa. Porém, todavia e entretanto, eu não vou negar que esse é o álbum mais importante da discografia do Simple Plan. Apesar dos pontos que eu levantei, o álbum funciona. Mesmo não sendo o público dele, eu acho esse álbum muito coeso sonoramente. E por mais que seja um álbum imaturo, isso não é um problema tão grave aqui como em outros trabalhos da banda, porque aqui, de certa forma, essa imaturidade é justificável. Agora, o forte do No Pads, sem dúvidas, são os singles, que na minha opinião carregam o álbum nas costas. Mas assim, no geral, é impressionante ver como a banda conseguiu logo no começo fazer músicas que 20 anos depois ainda são tão marcantes. O ciclo desse álbum foi o primeiro que eu acompanhei do início ao fim e foi nessa época que eu me solidifiquei como fã da banda. Mas assim, eu lembro muito bem de ver um certo desgosto nos fãs antigos do Simple Plan quando esse álbum foi lançado. Muitos não gostaram do Get Your Heart On por ele ser um retrocesso, já que o álbum é muito imaturo em comparação com o anterior, já outros não gostaram de a sonoridade do álbum ser pop demais. Como eu ainda não tinha muita noção do que o Simple Plan era nessa época, o fato do Get Your Heart On ser mais pop que os álbuns anteriores não me incomodou. Muito pelo contrário, a vibe do álbum me conquistou logo de cara.
cara. If you hear my voice, come pick me up. Are you out there? 'Cause you're all I've got, and tonight I'm feeling like an astronaut, sending SOS from this tiny body. Agora, obviamente o Get Your Heart On é uma consequência do fracasso do terceiro álbum, onde o Simple Plan descobriu que não é tão divertido ser uma banda adulta. Mas assim, analisando agora, o retrocesso desse álbum foi meio que necessário porque revitalizou a carreira da banda que estava por um fio. Mas nessa correção de curso, o Simple Plan transpareceu uma certa crise de identidade, que pra mim é a melhor definição pro Get Your Heart On. Porque esse é um álbum onde a banda basicamente tentou um pouco de tudo pra descobrir qual caminho seguir. E tipo, mesmo com algumas decisões equivocadas, o Get Your Heart On gerou hits o suficiente pra dar um gás na carreira do Simple Plan. E de certa forma deu tão certo que a banda até lançou uma extensão do álbum. Então eu diria que o Get Your Heart On foi um grande sucesso no que se propôs. E eu diria também que pra mim essa foi a era mais divertida de acompanhar até agora. Se o No Pads é o álbum mais importante da carreira do Simple Plan, o Still Not Getting Any sem dúvidas é o mais predominante. Tanto é que muitas vezes o Simple Plan acaba tocando mais músicas desse álbum nos shows do que do álbum que estão promovendo no momento. Por exemplo, eu fui na turnê do Taking One for the Team e tinha só 4 músicas do álbum e tinha 6 músicas do Still Not Getting Any. Achei sem sentido? Achei, mas não reclamei, até porque eu prefiro muito mais as músicas desse álbum, que sonoramente é o mais versátil. How could this happen to me? I made my mistakes, got nowhere to run. The night goes on as I'm fading away. Sim, é desse álbum aquela música que eu detesto e, tipo, tem umas outras duas que pra mim não fazem diferença, mas todas as outras 8 faixas tiveram seu momento comigo, porque eu não menti quando eu disse que esse é o álbum mais versátil. Realmente tem música pra todos os moods. E claro, tem a melhor música da carreira do Simple Plan, que se você quiser saber qual é, vai ter que assistir ao meu top 10 da banda. Mas sério, o Still Not Getting Any é sim uma evolução natural do No Pads, mas ao mesmo tempo ele é diferente o suficiente pra ser empolgante. Leave the past in the past, gotta find the future. And misery loves company. Well, so long, you'll miss me when I'm gone. Assim, eu consigo ver com muita facilidade esse álbum em último lugar em outro ranking. Eu digo isso porque eu faço parte de um seleto grupo de pessoas que o consideram o melhor, mas pra muita gente esse é o pior álbum da banda. E tipo, por tudo que eu dei a entender ao falar do Get Your Heart On, eu diria que o Simple Plan o considera o maior erro da carreira. O que é bizarro porque na época eles juravam que esse álbum seria o futuro da banda. Tanto é que o nomearam de Simple Plan, porque segundo eles mesmos, esse era o álbum definitivo da banda. Mas enfim, hoje eles praticamente fingem que o Self-Titled nunca existiu, o que é uma pena porque eu não acho errado dizer que esse é sim o álbum mais ambicioso do Simple Plan. You can look into my eyes and pretend all you want, but I know your love is just a lie. Agora, eu também posso dizer que esse é sim um álbum de momento. Eu sinto que eles acreditavam muito no que estavam fazendo aqui e para aquele momento fazia muito sentido para eles, mas o álbum ficou muito aquém das expectativas e analisando agora ficou completamente deslocado dentro da discografia. Então, não, esse não é o álbum definitivo da banda. Dito isso, eu sou completamente apaixonado por essa fase do Simple Plan, até porque foi esse Simple Plan que me conquistou 13 anos atrás. Então sim, eu amo todas as músicas, eu amo todos os clipes e eu amo a estética da era. Mas eu coloquei o Self-Titled nessa posição porque, sem dúvidas, esse é o trabalho mais maduro do Simple Plan em todos os sentidos. E, na minha humilde opinião tendenciosa, esse é o melhor trabalho da banda. E esse foi o meu ranking da discografia do Simple Plan. Então diz aí, você concorda com os meus posicionamentos e opiniões? E, enfim, diga também se concorda que Take My Hand seria um single melhor que todos os singles recentes da banda. Comentários polêmicos à parte, tudo que foi dito nesse vídeo é só minha opinião, então tendo dito isso, eu espero que você tenha gostado do vídeo e até a próxima.